chegou em Hamburgo, no mercado de Natal. Lindo. Muito legal. Olha esse bizu em pleno Natal. Coisa linda. Tô apaixonada. Beata pegou a gente no aeroporto, ela tá morando aqui agora, é nossa amiga, já visitou a gente no Brasil. Conheço ela há mais de 20 anos quase, da Alemanha, ainda do colégio. E ela acabou de se mudar pra cá, tem 2 meses, mas ela já conhece muita coisa aqui e já tá toda desenrolada na cidade. Escolha! Beata aí, ó. E aí, vai nesse?